Olá, seja bem-vindo à TV Câmara Jacareí. Você está assistindo a TV Câmara Entrevista Especial ao vivo, hoje aqui sobre a Copa do Mundo, e vamos debater também a trágica derrota da seleção brasileira nessa Copa do Mundo, derrota que deixou toda a população aí sem acreditar no que aconteceu. Para falar sobre esse assunto, estou aqui com os jornalistas da TV Câmara, Daniel Mendes, Ícaro Leal e também o Helder Soares, documentarista, para participar um pouco dessa mesa redonda, que vai falar um pouquinho sobre a Copa do Mundo e trazer também a opinião da população sobre os acontecimentos nessa Copa. Para começar, eu queria agradecer a presença de todos. Obrigado, e dizer para vocês também aonde vocês estavam durante esse jogo e como foi ver essa trágica derrota da seleção brasileira. Começar aqui com o Daniel Mendes. Olá, Davi, um prazer muito grande estar participando aqui da TV Câmara Entrevista. E um tema realmente, falar da paixão, né, do brasileiro, paixão, todo brasileiro apaixonado pelo futebol, principalmente se falando da seleção, né, do nosso país. Eu estava em casa mesmo com a família vendo esse jogo, né, então é um momento muito angustiante. Parecia, eu fiquei meio que anestesiado, parecia que aquilo não era verdade, né. Então, a partir do terceiro gol, deu aquela vontade de sair e sumir, mas não, fiquei ali ainda vendo aquele final trágico que nós tivemos aqui. Parecia um replay, né? Parecia um replay, de verdade, parecia, e assustou bastante. Então, meus filhos não acreditavam, todo mundo lá em casa ficou realmente muito perplexo com o que estava acontecendo. Legal. Temos aqui também com a gente o Ícaro Leal, o Ícaro que é jornalista aqui da TV e também teve o privilégio de ir pessoalmente a alguns jogos lá no estádio. Ícaro, como foi ver essa trágica derrota? Onde você estava? Não conseguiu ir nesse jogo? Não consegui, eu tentei até a última hora eu tentei esse ingresso para esse jogo, mas não consegui, tava muito difícil, né? Acabei assistindo na casa da minha tia, com meus primos, com os meus tios, e aquela expectativa, né? No começo do jogo até o Brasil atacou um pouco, mostrou que ainda poderia fazer alguma coisa, mas a partir do primeiro gol desandou a coisa, né? E tomamos um, dois, três. Eu lembro que meu primo, eu recordo, né, que meu primo ele estava ali com a gente ali, ele foi lavar a mão, estava 2-0, ele voltou, já estava 5. Então, assim, foi um negócio muito inacreditável mesmo. Eu acho que essa é a palavra, é inacreditável, inexplicável, entendeu? A seleção, ela teve um apagão geral ali e não teve o que fizesse ela voltar nos trilhos, entendeu? E é aquela coisa, né? Se tivesse um tempo ali, se tivesse como pedir tempo, faltou, como no basquete, né? A famosa catimba, como no, né? No, sei lá, no futsal, né? Aí a coisa voltaria ao normal, mas do jeito que tava, eu pensei que até poderia ser muito pior, viu? E poderia, né? Poderia. Legal. Helder, é prazer estar aqui com você, prazer, também. Meu. E onde você assistiu esse jogo? Como você se sentiu durante aquele monte de gols que nós tomamos? Por sorte, digamos, eu tava em casa. Eu ia sair, eu falei, não vou sair, vou ver em casa mesmo, porque eu acho que se eu tivesse saído, pra mim ia ser até pior, assim. Aí eu tava em casa, até um detalhe, né, o Ícaro deu sorte, na verdade, de não ter conseguido o ingresso, né? Não ter conseguido, depois que eu esperei pra pensar, né? Não é barato, né, você pagar caro pra passar, ver um vexame desse, foi um vexame. Tava em casa, aí eu tava assistindo o jogo, torcendo, né, lógico, como todo brasileiro, mas levou o primeiro gol. Aí eu pensei, puxa vida, mas acontece, beleza, falha de marcação ali na defesa. Quando levou o segundo, eu já vi que já não estava normal, assim. O time tentou reagir ainda, né, depois do primeiro gol, foi para cima, mas daquele jeito desordenado. Levou o segundo, foi até curioso, porque o atacante da Alemanha, ele foi tentar o chute, ele furou, aí a bola sobrou na entrada Exatamente. Da área, não Exatamente. Tinha marcação. Já tava uma bagunça, os jogadores fizeram uma tabelinha, pronto, levou o segundo. Aí quando levou o segundo, aí não deu nem tempo de eu parar de extravasar a revolta, já veio o terceiro, aí não acredito, o que que tá acontecendo? Aí já o quarto, aí eu já dei uns gritos lá em casa, já fiquei bravo pra caramba, e falei, não tem mais jeito, acabou. Foi uma tristeza. O sonho acabou. É verdade. Inclusive, essa derrota da seleção, para quem acompanha as redes sociais, o WhatsApp, que é hoje que está na moda, foi motivo de chacota, de piada Bastante. Em diversas redes, em diversas mídias, e também mostrou, talvez, uma percepção que eu tenho, o quanto o brasileiro é criativo, né? E para poder fazer com dessa tragédia algo que ele possa sorrir. Não tinha muito mais o que fazer, né? Ele tem essa característica muito peculiar, né? Apesar de
de a gente ter sofrido uma derrota, tá sofrendo, na hora que a gente estava sofrendo a derrota, você já via isso mesmo nas redes sociais, essas piadinhas aí, que tava até amenizando a coisa. A forma de se recuperar, né? Até uma forma de autodefesa mesmo, para tentar se recuperar e levar para frente a vida, né? Mas realmente, foi muito engraçado, depois recebendo um monte de mensagem, antes, né? Vídeos, né? Fotos. Mas não é uma frase, mas dizem que o brasileiro gosta de rir da própria desgraça, né? Então, se for analisar, pode ser. Faz todo sentido. Legal. O pessoal fala também da recuperação do brasileiro, né? Então, num dia que tem uma certa tragédia, no outro dia ele está bem recuperado, pensando em outras coisas, pensando naquilo que está por vir. Tem essas duas fases também, né? De rir da própria desgraça e também de se recuperar de forma mais fácil, mais rápido. Legal. Para exemplificar um pouquinho dessa criatividade do brasileiro, eu vou pedir para o Guilherme aí, que está na nossa central, colocar um videozinho do WhatsApp que a gente ia colocar na abertura, que mostra aí a Alemanha, a tragédia que a Alemanha fez aqui no Brasil. Por favor, vamos rodar esse videozinho. Ednei, um papinho aqui. Como é que foi o jogo? Como é que tá a expectativa aí, a Copa? A Copa, bom hotel, maravilhoso, resort, 5 estrelas. Graças a Deus, 2 hidromassagens no quarto, nós podemos tranquilamente dividir as hidromassagens, sem problema, e invadir uma concentração da Argentina para jogar PlayStation. E é isso, conquistando 1 milhão de euros nessa Copa. E para mim, tanto faz, se perder na primeira fase, melhor, vamos para as férias. E se passar também, melhor, que nós valorizamos o passe também, aparece mais na televisão. E estão falando aí que vai ter um prêmio para quem for campeão. Como é que é a expectativa disso, Adnei? A expectativa de se confirmasse mesmo, nós até se esforçávamos. Mas peraí, e a seleção brasileira? Oi? Seleção brasileira. A de amarelo, né? É. Aquela do Brasil, né? Aí é com o torcedor, né? Acho que aí é torcedor. Nós estamos aqui apenas para garantir o nosso. Eu mesmo não vou no Brasil faz mais de 8 anos, que eu trabalho na Europa, graças a Deus. Menos problema, menos pessoas que eu devia não me cobra. E graças a Deus, o jeito malandro de ser aqui na Europa, graças a Deus, vem levando a gente a muito dinheiro, muitas mulheres, e na verdade eu não tô nem aí pro Brasil. Esse foi um videozinho que o Adnei preparou quando ele ainda estava na MTV, que exemplifica um pouquinho de como o jogador brasileiro, né, pelo menos é visto aí pelos humoristas, né, um jogador que realmente parece não estar muito preocupado com a seleção brasileira, tá cheio de dinheiro. E o que vocês acham? Vocês acham que de repente, o fato do jogador hoje, deles serem jogadores jovens, que participaram, tiveram infâncias difíceis e foi para a Europa, ficou rico rapidamente, vocês acham que isso pode ter influenciado no sentido de que, de repente, os jogadores não são tão patriotas assim, ou não levam tão a sério assim o futebol, porque, na verdade, eles já estão ricos, estão preocupados, na verdade, com o marketing? Como que vocês avaliam essa situação do futebol brasileiro? Eu, particularmente, esse modo humorado que realmente a gente reconhece que o jogador fala, né, dessa maneira rápida de falar, meio cansada, eu acho que é uma característica que a gente que assiste futebol, a gente percebe que é a fala do jogador mesmo, que é bem característica. Ele acabou de jogar, vem em entrevista, ele ainda está cansado, está ofegante, e fala de forma mais curta, né, de forma mais direta. Mas eu acho que juntamente com isso também tem essa questão. Eu acho que hoje os jogadores de hoje, poucos têm se preocupado com relação de buscar realmente a cultura. Porque ele vem daquela infância pobre, que normalmente não estuda, né, não tem um grau de instrução muito elevado, e aí junta com aquela questão de você conseguir dinheiro fácil, dinheiro rápido demais, ou seja, você não precisa mais, digamos, do estudo para você alcançar algo na vida, então acaba ficando com um nível cultural muito baixo. Então, ou seja, por ter esse nível empobrecido, isso transmite realmente na hora de uma entrevista, na hora do seu posicionamento, dele não conseguir colocar realmente de fato os seus pensamentos ou falar de coisas que realmente não tem nada a ver. Então eu acho que tem essa mistura, esse mix de você ter essa parte de ser uma tradição mesmo no futebol, de uma maneira de falar que vai se espelhando, um vai se espelhando no outro, e depois tem aquela questão da falta realmente de cultura, que eu vejo que muitos, ou a maioria dos jogadores, não tem se preocupado com relação à cultura. O Ícaro, o Daniel, ele exemplificou a maneira que o jogador fala, né? Uhum. Mas, no caso, o Adnei também deu ênfase ali também com relação à pouca preocupação do jogador, com relação ao uso da amarelinha, né?
porque o jogador é rico e tal. O que que você pensa sobre isso? Olha, sinceramente, eu tenho uma posição um pouco contrária disso. Apesar de, assim, deve ter algum jogador nesse nível que também talvez não se preocupe, aquele jogador que já jogou uma, duas, três, jogou quatro, três Copas do Mundo, talvez na terceira Copa do Mundo ele se comporte dessa maneira, né? Eu acredito que esses jogadores, por serem mais jovens, né, por ser a primeira Copa do Mundo, talvez um sonho se realizando, talvez essa derrota e da maneira que foi, talvez possa não ser dessa característica, entendeu? Ali, possivelmente, eles realmente sentiram esse baque mesmo, essa derrota, e querendo ou não, ele deve fazer o que ele gosta, né? Independente do dinheiro, ali na hora daquele choro lá, ele não vai pensar no dinheiro, claro. Ele ganha, é milionário, todos os jogadores da seleção são milionários. Mas ali na hora, eles realmente sentiram. Eu acho que, assim, você encontra muito disso, de jogadores hoje que talvez não se preocupem mesmo com a seleção, mas que em momentos como esse, eu acredito que eles realmente acreditam, né? Mas o contrário é que, para mim também, eu acho que nos gramados eles não demonstraram que aquela vontade de vencer, entendeu? Eu não vi nenhum jogador expulso nesse jogo, sabe? Que inclusive era característica do Felipão, né? Mas assim, você tá ali na emoção, você acabar dividindo uma bola um pouco mais forte, o juiz acaba interpretando de uma maneira que pode acabar sobrando cartão, alguma coisa. Não que seja para bater. Não tô dizendo que é para bater. Tô dizendo que faltou um pouco de garra, entendeu? Por mais que esteja 5, 7 a 1, meu, vamos fazer um, dois gols, vamos fazer três, vamos fazer o que a gente conseguir fazer, mas vamos mostrar que a gente está lutando os 90 minutos. Por mais que a vitória não venha, entendeu? Vamos suar mais essa camisa, entendeu? Assim, mas eu acho que o problema é que eles não conseguiram fazer isso também foi o fato de ser algo que ninguém esperava mesmo. Acho que eles ficaram muito sem reação e ficaram totalmente paralisados, não conseguiram mesmo reagir. Então, eu acredito muito no sentimento que eles demonstraram ali depois das entrevistas mesmo, né, fora do campo. Eu acho que pode ser que tenha um pouco esse lado também do jogador que não ligue um pouco tanto para a seleção, mas eu acredito que esses, por estarem pelo menos na primeira Copa do Mundo, eu acredito que eles tenham esse sentimento um pouco genuíno, um pouco verdadeiro. O que você acha, Helder? Ah, eu concordo com o Ícaro quanto a isso. Eu creio que não foi falta de amor à camisa. Nisso eu concordo, mas eu até discordo no ponto de vista de entrega dos jogadores. Eu até acho que eles se entregaram. Acho que a questão é que eles estavam com vontade. E eu acho que a vontade em excesso que prejudicou, pelo menos do meu ponto de vista. Também. Eles estavam afoitos. Eu acho que o que aconteceu, os jogadores sentiram a pressão. O brasileiro, ele deposita muita esperança no futebol. Não sei se ele tem a vida sofrida, não sei. Não vou entrar nesse mérito, mas ele deposita muito, muita expectativa no futebol e às vezes a gente acaba esquecendo que é um esporte só. Lógico, é uma paixão, todo mundo gosta. Mas, por exemplo, eu comentei em casa com a minha família, falei, poxa vida, uma criança chorar, eu entendo perfeitamente. Quando eu era criança, chorava muito pelo meu time também, quando perdia, ficava irritado. Mas um adulto, tá certo que é um golpe muito grande, é triste, mas é futebol. Então, acho que o povo deposita muita expectativa e os jogadores também fizeram isso. É o que eu vi, assim, eles estavam com muita vontade, muita gana de vencer e esqueceram de jogar. Tanto que no começo do jogo, acho que foi todo mundo pra frente, tanto que o primeiro gol saiu de uma falha lá na frente, né, do Marcelo, perdeu a bola, não tinha, o time não se recompôs, não conseguiu, ele voltou correndo e ele cedeu o escanteio. Porque não tinha ninguém cobrindo os laterais. Os dois laterais foram para frente e não tinha ninguém para cobrir a ida deles. Então, aí, sabe, eu percebi uma vontade em excesso. E uma falta de organização. Acho que é um pouco disso que você falou, dessa vontade em excesso, que fez os jogadores ficarem ansiosos mesmo. Essa obrigação que colocaram no jogador brasileiro de pressão. Ter que ganhar a Copa aqui no Brasil de qualquer jeito. Exatamente. E eu digo isso talvez faltou um pouco de garra, porque os jogadores realmente ficaram um pouco paralisados por causa disso, entendeu? Por causa do que aconteceu, do inexplicável, entendeu? Tiveram reação. Então acho que eles. O fator psicológico mesmo. O fator psicológico foi atingido e eles não tiveram nenhuma reação e não conseguiram mostrar mais. Né? Não é isso que. Aí eu concordo em partes assim, e
Até no que o Davi tinha perguntado, com essa coisa de vestir a camisa. Eu não vi isso nesse grupo, assim. Mercenário, né? É um termo que a torcida usa bastante, né? Ah, jogador mercenário que só pensa no dinheiro. Eu não sinto isso ricos, nesse grupo. Né? É, já estão todos em clubes, maioria deles, né? Em clubes grandes da Europa. Não vi isso neles. Eu vi uma vontade muito grande e isso gerou uma pressão e afetou o lado psicológico, eles ficaram ansiosos. Eu acho que quando levou o segundo gol, acho que os jogadores pensaram, puxa vida, a gente vai perder a Copa aqui no nosso país. Eu acho que a paralisação do time foi exatamente bateu nisso. Bateu ali, nossa, levou o segundo e agora? Caiu assim, na real, na hora. A gente não tem o Neymar, vamos dizer que... Já era, não tem reação. Sabe, outro fator. Aí eu acho que os caras se desorganizaram mesmo e abalou. Legal. Vamos para um breve intervalo e daqui a pouco a gente volta aqui com o TV Câmara Entrevista Especial Copa do Mundo. TV Câmara diferente, TV Câmara ao vivo, você que nos assiste aqui na TV Câmara Jacareí. O programa TV Câmara Entrevista hoje sendo gravado, aliás, sendo exibido ao vivo. Voltamos daqui a pouquinho então para debater mais a trágica derrota da seleção e falar um pouquinho sobre a Copa do Mundo 2014.